derrube daí. Hoje eu me lembro da infância, vejo a mudança quando via os menas soltando pipa. E não importa a circunstância, nós temos a esperança que um dia nossos sonhos vão se realizar. E nós sentava na calçada, olhava pra estrada quando via as naves a circular. Pular. Nós não tinha condição e hoje nós tá podendo, porque minhas conquistas é só questão de tempo. O sonho é um dia ou daqui um ano, basta acreditar e realizar que eu tô voando alto e dando rasante. E a cada dia a mais eu tô impressionante. Eu sou muito grato a Deus, toda a minha família, por ter me apoiado e não deixou na mão. E as lições da vida é não andar na contramão. E as lições da vida é não andar na contramão. Ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E nós sentava na calçada, olhava pra estrada quando via as naves a circular. Nós não tinha condição e hoje nós tá podendo, porque minhas conquistas é só questão de tempo. O sonho é um dia ou daqui um ano, basta acreditar e realizar que eu tô voando alto e dando rasante. Que a cada dia a mais eu tô impressionante. E eu sou muito grato a Deus, toda a minha família, por ter me apoiado e não deixou na mão. E as lições da vida é não andar na contramão. E as lições da vida é não andar na contramão. Ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar. E ninguém pode me impedir, ninguém pode me parar, porque a minha vida é pra continuar.